Salve, salve, bravos do canal Camisa 10. Olha, eu vou te falar um negócio. Dizem que a gente aprende mais numa derrota, dizem que nós aprendemos mais no revés, na tristeza. A própria Bíblia diz que é melhor entrar numa casa que tem luto do que numa casa que tem alegria, porque esses momentos adversos eles fazem com que nós aprendamos muitas coisas, lições valiosas para a gente levar para a vida. Mas o fato é que o torcedor São Paulino, o São Paulo Futebol Clube, está cansado de aprender com o vexame, com as humilhações, com a chacota, com o meme, com tudo que tem sido São Paulo nos últimos anos e que a gente viu no domingo. São situações lamentáveis, são momentos que vão ficar marcados na história. Fiz um vídeo, pouquíssimos vídeos atrás, eu falei do espírito do time de São Paulo no 3-1 no Morumbi, e que mesmo que nós não fôssemos campeões, se o São Paulo, se o time entrasse com esse mesmo espírito, a torcida já ia ficar orgulhosa. Para minha surpresa, assim como para a surpresa de muitos, o que aconteceu foi o oposto completo. Não tem nem como descrever o que foi São Paulo 0 e Palmeiras 4, né? Palmeiras 4, São Paulo 0 no Allianz Parque. Foi um banho tático, técnico, de vontade. O Palmeiras parecia que estava jogando com um time amador de bairro. São Paulo, mais uma vez, foi o São Paulo dos últimos anos que a gente está cansado de ver e assistir e criticar. E é triste porque eu vi muitos torcedores, inclusive até de grupo de São Paulo que eu participo, falando que não podia criticar, que é isso, que é aquilo, São Paulo é isso mesmo, o Palmeiras é muito maior, etc, etc. Eu até entendo quando a gente faz o recorte do momento aí que o Palmeiras vive e que o São Paulo vive, que eles são muito superiores a nós. Eles têm dinheiro, estrutura, eles têm comando, eles têm uma série de pontos invejáveis que hoje nós não temos, né? Estrutura, modernidade, etc. Mas é uma vantagem de 3-1 de um time que é tricampeão do mundo, o único time brasileiro tricampeão do mundo, um time que é tricampeão da Libertadores, um time que é reconhecido mundialmente. E não é viver de passado, isso é história, isso não é passado. Você não extingue as situações. Do mesmo jeito que o Palmeiras nunca vai poder apagar os rebaixamentos, os vexames, ser eliminado por goleada contra o Mirassol, a Parmalat ir embora e afundar o time. Do mesmo jeito que o Palmeiras não vai poder se livrar da piada de não ter Mundial, de 51 Cefax, de o que seria do Palmeiras sem o Pix da Tia Leila, da Crefisa, da Parmalat, etc., do Paulo Nobre, né? Que é o pessoal que começou hoje no futebol, acho que futebol é só isso. É história, não tem como se equilibrar. E com toda essa situação, mesmo adversa, mesmo, né, a gente passando por uma fase horrorosa, parece que nunca acaba, impeachment de presidente, o Aidar, o Leco, o Raí, o Pássaro acabando com São Paulo, aí vem Daniel Alves, aí vem atacante que nunca fez um gol na carreira, vem jogador ferrado se tratar aqui, vem jogador que não tem, sabe, estatura moral, futebolística para jogar no São Paulo. Mesmo passando por tudo isso, eu, como um São Paulino, como um cara que chorou vendo o título da Libertadores Mundial de 2005, já viu Dagoberto, Amoroso, Raí, tantos outros aí, o próprio Kaká, o Luiz Fabiano, França, um cara que aprendeu a amar esse clube. Assistiu o que assistiu ontem, foi difícil, tá? Foi difícil. Você fica irritado, você fica flor da pele. E tu começa a olhar para a situação e não vislumbrar a esperança. Eu discordo em diversos pontos do Rogério. Eu acho que o Rogério deve ser mantido. É um ídolo. Se ele não puder mudar a situação de São Paulo, eu fico temeroso de, sabe, quem pode? Se ele não pode, quem pode? Mas eu acho que ele tem que rever muitas coisas como técnico. Ele escalou mal, ele foi covarde. Ele mexeu mal, ele foi omisso, o time tava uma bagunça em campo e ele não em nenhum momento orientou. O Dudu fez o que quis pelo lado esquerdo do São Paulo. O Rafael Veiga anulou o Pablo Maia. Enfim, o Palmeiras, o Abel deu um nó tático aí no Rogério Ceni, né? Devolveu do primeiro jogo. Vamos reagir aí à coletiva, né? Pós-jogo do Ceni. Não esquece de inscrever, fazer sua inscrição aí no canal, dar essa moral pra gente.
a gente tá aí, na boa e na ruim, comentando futebol, falando sobre São Paulo. Então, é muito interessante quando você nos ajuda aí, beleza? Vamos ver então o que o Ceni falou na coletiva e vamos ponderar algumas coisas ainda. O Palmeiras foi o mesmo time que foi a campo, com um sistema de jogo parecido, né? Então, eu acho que nós não conseguimos vender devido à qualidade também da equipe do Palmeiras. Você vê que não é um jogo que o Palmeiras tem a posse excessiva ou troca tantos passes. É um jogo de muita competição, duelos individuais, nós perdemos quase todos. E as segundas bolas, todas que sobram, caem no pé do Palmeiras. O Palmeiras sempre com chance final. Verdade. E aí eu te pergunto, por que que você manteve então o Igor Gomes em campo? Por que você manteve o Wellington todo o primeiro tempo em campo? Por que que você não mudou, alterou, fez alguma coisa? O Abel, ele tem um diferencial que pouca gente fala, é que ele muda peças em campo sem alterar e ele muda o jeito do time jogar. Tá certo que ele tem um elenco qualificadíssimo, muito melhor que o do São Paulo, mas eu acho pouco a gente acreditar o que foi o jogo de ontem nas costas do Danilo ter voltado, né? E do Allianz Parque, pô, tinham 60 mil pessoas no Morumbi, sabe, tem... São Paulo leva uma vantagem de 2 gols para o Allianz Parque e em 28 minutos essa vantagem acaba. Só o Palmeiras jogou com 10 minutos de jogo, você já dava para perceber que as coisas não iam bem, porque o São Paulo ele literalmente pipocou, né? O Danilo é um jogador que eu acho que assim, joga muito, mas como a maioria dos jogadores só fala merda fora de campo, ele ficou... fazendo chacota, piada aí dos jogadores de São Paulo, falar que eles se cagaram, deu até entrevista, né, pro canal oficial do YouTube, falando que se cagou, falou que os Bambi se cagou e tal, e assim, por mais que eu acho, né, desnecessário algumas coisas, né, a zoação, o meme, a chacota existe, sim, isso é sadio no futebol, mas o cara, ele tem razão, o time amarelou, o time pipocou, o time não jogou, São Paulo não jogou, o Palmeiras fez o que quis, o Palmeiras estava jogando... Parecia um futebol de churrasco, dois vira, quatro acaba. E foi o retrato do jogo. Finalização em quase todas as segundas bolas. Acho que esse foi o grande diferencial. Nós perdemos muito, muito duelo, porque é uma marcação meio que individualizada em alguns setores do campo. E no dia de hoje nós não tivemos a felicidade de vencer a maioria desses duelos. Pelo contrário, o Palmeiras teve a grande parte das bolas repensadas na grande área, saiu. O Palmeiras teve a recuperação rápida dessa bola e nós não conseguimos manter a posse. Rogério, boa noite. Você colocou a Arboleda no intervalo para arrumar ali aquele setor esquerdo defensivo. Sim. Já tinha pensado em começar o jogo de repente com ele ou até mesmo... O Arboleda que, sinceramente, pra mim já deu, sabe? A displicência com a qual ele entrega o quarto gol, ele dá uma bola pro Igor Gomes que foi péssimo, errou tudo. E aí, no final do jogo, o Rogério me tira o Nestor e deixa o Igor Gomes em campo. O Igor Gomes não marcou, o Igor Gomes andou em campo, o Igor Gomes assistiu o Palmeiras jogar, não existiu no meio-campo do São Paulo. E mesmo assim, o Rogério deixa a joia de Cotia, né? Não pode criticar, tem que abraçar... Igor Gomes, eu não sei quanto ganha, mas deve ganhar mais de 200 mil reais por mês ou mais de 100 mil reais por mês. Vamos pôr que ele ganha mais de 100 mil reais por mês. Aí você que é torcedor, que ganha 1.200 reais por mês, tem que pagar aluguel, pagar escola, pagar compra, pagar conta em casa, gás nesse país maluco, 120 reais. Você compra o ingresso, vai até o estádio, apoia, pra não poder ficar puto, pra não poder, porque torcedor é passional, torcedor é paixão. Se fosse para sempre estar ponderado, fazer comentários lindos e libados, eu não vou nem falar que eu era jornalista, porque o jornalismo brasileiro é ridículo, tanto o esportivo quanto o não esportivo. Mas eu ia trabalhar na imprensa. Eu sou torcedor, eu quero poder falar pro cara, que partida horrorosa, que jogador medíocre, horroroso, eu não vou ficar paga sócio-torcedor. Eu deixei de ser sócio-torcedor por isso. Na época que explodiu a corrupção de Aidar, Leco e tudo mais, eu cancelei meu sócio-torcedor porque eu falei, eu vou ficar dando dinheiro pra isso? Não vou, cara. Prefiro comprar, ir no estádio, comprar as coisas e tal, do que ficar pagando sócio-torcedor pra ver os caras jogarem meu dinheiro pra baixo dos panos. Já não basta o que a gente vive, né, na política brasileira, tem que assistir isso dentro de São Paulo também. E aí você não pode criticar a joia, porque a joia faz beicinha, a joia fica, sabe, eu acho surreal. Mas eu vejo, o que me deixa mais triste é que eu vejo muito torcedor abraçando esse discurso. Não pode criticar, daqui a pouco os caras vão culpar a torcida, você não vai mais poder torcer, porque torcer vai ser errado. Mesmo em fazer essa alteração antes? Não, nós não tínhamos pensado, o time vinha bem com o Léo e com o Diego, nós pensávamos também ter a bola pra jogar. Bem aonde, Rogério? Eu acho que ele não tava no Allianz Parque, não é possível. O que não aconteceu, essa é a verdade. E o Wellington ficou um pouquinho perdido na marcação no primeiro tempo, tomou uma pancada também no final do primeiro tempo. E naquele 2-0, praticamente 0-0, né, no intervalo, né, na soma dos dois jogos, o Léo tem uma consciência maior defensiva, o Dudu vinha dando muito trabalho por ali. E ele, infelizmente, escorrega até no lance da tabela que sai com o Dudu, ele acaba escorregando. Veiga passa nas costas, o Paulo Maia faz o terceiro gol. Uma substituição que foi muito mais para corrigir defensivamente e tentar entrar no jogo, né, a partir desse momento. E com, sei lá, 3, 4, 5 minutos, eu não sei exatamente, o Palmeiras faz o 3-0, o que aí prejudica bastante a gente. Mas
o que era possível fazer. Eu acho que esse time fez, a gente tem que ter orgulho de tristeza por estar hoje aqui não podendo comemorar esse título, mas orgulho de ter chegado até aqui. Eu acho que não é o dia de você caçar culpados ou coisa assim. Eu acho que nós temos que entender as diferenças e dentro de tudo que foi possível. Eu acho esse discurso muito, muito pequeno, não é digno do São Paulo. É tempo da gente reconhecer, sim, erros, principalmente do... O Rogério é tão obcecado, é impossível que ele não faça uma autoanálise e ele perceba que ele errou, ele devia ter entrado com outro time, ele devia ter entrado com um time veloz, jogar no contra-ataque, pô, o Andrés Colorado, pô, três zagueiro, conversar com aquele responsável daquele Arboleda e falar, cara, e aí? Vai jogar bola ou você vai viver essa porcaria? Você não é o... Primeiro que você não é o Neymar. Você não é o Neymar que dentro de campo decide pra ficar dando problema fora de campo. Segundo que, igual o Arboleda, tem um monte de zagueiro e o Valsi voltando, se eu sou o São Paulo, eu negocio. Terceiro que entra em campo pra fazer o que fez, pra jogar como jogou, displicente, sabe? Parece que não tá nem aí, louco pra acabar o jogo logo pra ir pra resenha, pra encher a cara de cerveja. Então, assim, não dá pra entender. Parece que é um ambiente, sabe, infértil, é um ambiente estéril, onde nada se cria. E tu tem que... Né, vexame atrás de vexame. A gente já perdeu o Campeonato Brasileiro mais ganho da história com o Diniz. Agora perdemos um paulista, assim, incrivelmente ganho também, com o Rogério. Qual vai ser a próxima? Eu acho que esse time ele vai progredindo, até quando a gente for rebaixado, aí é a vergonha máxima, se bem que a se tratar de São Paulo, sempre tem um buraco mais fundo, né? Então, não dá pra entender o que esses caras querem, o que esses caras esperam. Você não pode criticar as joias de Cotia, você tem que ver toda essa palhaçada e continuar caladinho. Ah, os garotos entregaram bastante na competição e trouxeram o São Paulo até aqui. Precisamos evoluir a cada dia, precisamos melhorar a cada dia, isso se faz necessário. Rogério, ainda em cima disso, o que o São Paulo realizou no campeonato? Com os garotos, você ainda não teve todos os seus principais jogadores tecnicamente à disposição por conta da parte física. Eles estão à disposição, mas não estão 100%. O que o São Paulo... Abriu já, hein? Abriu e o Patrick ainda tá gordo, o Nicão ainda não tá fora de ritmo. O Nicão entra em campo, parece eu na pelada, barrigudo, displicente, pensando em ir embora, dormir, tomar um Dorflex... Dá tristeza ver. Tu construiu até aqui, te deixa satisfeito? Ou o que aconteceu na grande final te faz repensar alguma coisa? Não, não. Eu me deixo muito triste. Você era um título que eu, pra mim, teria um significado muito especial. Né? Eu tenho certeza que pra todos, né? Os meninos também, que já ganharam alguns ano passado, outros como o caso do Pablo Maia, que esse ano, pela primeira vez, competindo, né? Então isso deixa a gente triste, não poder devolver ao torcedor, que fez uma festa gigantesca no último jogo no Morumbi, devolver um título, apesar de toda a força que a gente sabe que o Palmeiras tem. Não muda meu plano de trabalho, nós vamos manter a mentalidade, tentar ser mais forte mentalmente a cada jogo, tentar evoluir com eventuais fracassos como o de hoje. Nós sabemos, eu falei, o projeto a longo prazo é tentar fazer o São Paulo, nós não podemos fugir dessa realidade, tentar fazer o São Paulo estar na Libertadores no ano que vem. Vão ter ainda insucessos, vão ter tropeços ainda pela frente, mas a gente espera que dentro da maioria dos jogos que a gente fez, o time ganhou confiança, que a gente não perca confiança com esse resultado, que é um resultado difícil de ser digerido, um resultado ruim fora de casa, numa decisão mais complicada ainda, mas nós vamos seguir um planejamento que nós tínhamos para a Sul-Americana e para agora o início do Campeonato Brasileiro no próximo domingo. Rogério, e a equipe que termina o Campeonato Paulista, diferente acho que do que se imaginava? Provavelmente vai para a Sul-Americana com reserva, assim, né? Vai jogar Luciano, Nicão, Patrick. Para mim é um bom time. Cara, para mim não entra na minha cabeça esse discurso derrotista do Rogério e de muitas pessoas, entendidos, doutos do futebol, porque para mim o São Paulo tem um bom elenco. Tem um elenco igual o Palmeiras? Tem um jogador igual o Dudu? Não tem. Tem um jogador igual o Danilo? Não tem. Mas tem ótimas peças, dá para montar um time competitivo. Cara, a gente foi lá e engoliu o Palmeiras. No jogo que a gente perdeu, a gente engoliu o Palmeiras, jogou muito mais. No jogo que a gente ganhou no Morumbi, a gente engoliu o Palmeiras, engoliu o time do Corinthians. Não dá pra entender, eu de verdade não consigo entender o que acontece com esse time. Eu acho que eles estão num ambiente tão fracassado, tão estéril, que isso, sabe, entra no coração deles e eles não conseguem se manter nesse nível competitivo. Cara, eles são atletas. O Rogério mesmo disse umas coletivas atrás, não tem coti profissional, é tudo um time só. Então tem tudo que ser cobrado igual um time só. Não é ao garoto, pô, vai no psicólogo, cara. Quer saber o que é problema? Vem viver a nossa vida aqui. A gente tem problema com casamento, com filho, com escola, ganha mal. Os caras ganham super bem, os caras ganham tudo, é patrocínio, vive uma vida, sabe, de estrela. Qualquer coisinha que faz, é o Igor Gomes vaiado em um monte de jogo. Jogou bem um jogo, a torcida já ama, já... Então não dá pra entender. Eu de verdade não consigo entender essa esterilidade do time de São Paulo.
no começo, né, com a chegada dos reforços, você tinha Nicão, Luciano, Rigoni, esses jogadores no banco, né? Sim. Como você tem observado a evolução desses jogadores para a sequência da temporada, porque é um time hoje mais com jovens, né? Sim, veja bem, o que eu achei que nós conseguimos mudar a chave do começo, do que nós imaginávamos no começo da temporada, porque chegamos até aqui no dia de hoje, foi justamente essa força do meio campo, dos garotos, Nestor, Igor, Sara, Pablo, né? E o Pablo surgiu, nós não matamos São Paulo, não sabíamos, ele entrou bem, conseguiu ocupar o seu espaço com mérito, né? E esses garotos, eles deram a energia que o São Paulo precisava para enfrentar times que até são reconhecidamente superiores ao nosso, né? E agora nós vamos para uma Sul-Americana, vamos dar oportunidade para esses jogadores que iniciaram o jogo de hoje não devem fazer essa viagem, vamos preparar um time para domingo, início do Campeonato Brasileiro, porque é muito importante o Campeonato Brasileiro não passar a vergonha e os sustos que nós passamos no ano passado. Então esses jogadores agora vão ter oportunidade de também mostrar o que podemos melhorar de parte técnica. Claro que existe um ganho técnico, mas é natural que se perca um pouco de intensidade, porque alguns ainda não estão no mesmo nível físico de Sara, que está ausente, que fez muita falta, de Igor Gomes, enfim. Então nós vamos montar um time diferente para esse início sul-americano e para tentar ter um time competitivo no domingo também contra o Atlético Paranaense na nossa estreia de Campeonato Brasileiro. Sani, boa noite. Você está falando dos garotos, né? Como que você vai trabalhar? Como trabalhar agora a parte mental desses garotos? Porque é um 3-1, né? A vantagem levar um 4-0, eu acredito. É uma pancada. É só mostrar o olerite deles para eles. Você trabalha a parte mental. Mostra o olerite dele e mostra o olerite do roupeiro, sei lá, do cara que corta grama. Atravessa ali o CT, vai numa mercearia, numa padaria e mostra o olerite da caixa. Aí você trabalha o psicológico deles. Cada forte. Como trabalhar agora essa parte mental deles? A vida é feita assim, de vitórias e derrotas. Não é, a vida não é um mar de rosas que você vence todo dia. Perder é muito triste, é dolorido. Não era o que a gente pensava no dia de hoje, um resultado muito elástico pelo que a gente pensava. Mas a gente tem que se fortalecer nas derrotas. Tem que saber que nós tivemos méritos para chegar até aqui. E hoje, como time, nós falhamos. Nós não conseguimos colocar o quadro que nós queríamos na parede de 2022, do Bicampeonato Paulista. Mas as oportunidades, o reconhecimento por parte do torcedor, eu acho que eles têm, isso é o mais importante. Eles continuem competindo, se dedicando, como vem fazendo, que eles têm de fazer um São Paulo melhor do que foi no ano passado. Sim, aqui, tudo bom? Nós já vimos isso no passado recente do São Paulo, sempre que tem uma frustração, começa a tocar essas bruxas, uma troca constante de técnicos, a torcida pressiona muito. O quanto isso te preocupa e o quanto você tem sentido? O Belmonte deu uma entrevista agora dizendo que tudo continua, tem toda a confiança, mas a torcida nas redes sociais já começa a criticar um ou outro. O quanto é feito esse trabalho para que continue na linha e não recomeça tudo outra vez? Aí é uma questão sempre de direção, né? Eu não faço esse tipo de trabalho, eu não trabalho muito com rede social. Eu trabalho com atletas, com pessoas no dia a dia. Essa é a preocupação que eu tenho na vida, tentar formar atletas, jogadores, tentar formar um time, construir time. Acho que esse é o mais importante. Quando começou o campeonato, eu repito, ninguém acreditava no São Paulo hoje jogando essa final. Então acho que coisas importantes foram realizadas, feitas, mas aí é uma questão sempre do clube, né? Você vê o Palmeiras com um trabalho longínquo aí, chegando, né, mais uma final e mais um título. Equipes que trabalham durante um bom tempo com o mesmo treinador, se acreditarem, logicamente, no trabalho desse treinador, tendem a médio e longo prazo ter melhores resultados. Agora, é óbvio que a gente precisa de melhores para competir contra hoje, no momento, os principais, os times que mais jogam futebol no país. Rogério, claro que cada um enxerga o futebol de jeito. Percebe como o discurso de São Paulo ele se tornou extremamente derrotista e pequeno? Eu entendo tudo que o Rogério Ceni quer falar, mas eu tenho certeza que isso não é o que ele quer dizer como um cara que viveu São Paulo, que respira São Paulo, que é São Paulino. O São Paulo ele precisa em algum momento, em algum setor, virar a chave, entender e voltar a se ver como time grande. Esse tipo de resultado dentro de campo era para deixar todo mundo irritado, era para ter porrada no vestiário, era para, sabe, era para deixar os caras malucos, porque é o São Paulo, cara. Não é o 15 do Vila Churupita, não é o catadão da esquina, é o São Paulo Futebol Clube. É o único clube brasileiro que sabe, é tricampeão do mundo, tricampeão da Libertadores, é o clube brasileiro que revelou, formou na base o último jogador brasileiro eleito melhor jogador do mundo. É um clube que, sabe, mundialmente conhecido, temido, é um clube que já foi tão gigante, foi parâmetro pro futebol brasileiro no seu auge, foi um clube que era imitado, era reverenciado e temido. Hoje em dia virou um clube que Gabriel Menino, Danilo, faz piada, chacota. Uns caras que, ganhamos título e tal, ok, beleza, mas não tem história no futebol, não tem lastro, não tem, sabe, não é um Ronaldinho Gaúcho da vida, não é um Neymar, não é, é só um menino que tá começando agora, que não tem, eu vi até o Daverson falando, quem é profeta, ironizando o Hernanes, o Daverson não tem 10% da história no futebol que o Hernanes tem, então assim, esse tipo de coisa, sabe, que mexe muito com a torcida. O futebol é paixão, o torcedor é passional, então ele tá cansado de ver isso, eu tô cansado de ver isso. Como que eu vou comprar roupa do meu filho, meu filho acabou de nascer, vou comprar roupa, põe embora, põe isso, põe aquilo, do São Paulo, e aí ele cresce pra assistir isso aí? Até quando vai isso aí? A gente tá desde 2012 vendo isso aí acontecer.
Então eu acho que esse discursinho pequeno, vitimista, medíocre, que os profissionais, a galera adotou, o Rogério adotou, tá na hora de acabar. Eu não preciso que o Rogério venha e me fale o óbvio. O que mudou o São Paulo? Mudou o São Paulo quando o Rogério veio e falou, não tem água na piscina, isso, tem... os caras vão embora e não faz tratamento. Quando ele veio e escrachou tudo, as coisas deram certo. Ele expôs a cara de pau, a falta de vergonha na cara de muita gente ali, e aí a parada rolou. Aí quando ele vem com esse discursinho demagogo, nada rola. Por quê? Porque isso aí já tem um monte de gente falando. Já tem o presidente influenciador digital lá que fala isso, o Belmonte, que ninguém sabe o que faz, não serve pra nada, que fala isso também, Muricy, a rainha da Inglaterra que tá lá e, sabe? Já tem esses caras com esse discursinho vitimista. Eu já tinha que vir e falar, cara, é inaceitável o que rolou hoje, peço perdão pro torcedor, eu comando um grupo de homens, a gente vai conversar, vai melhorar o que for, e enfim, estamos aqui pra levar porrada assim, porque a gente é homem. A gente aguenta. Pode bater que a gente aguenta. Mas não pode falar com as joias, que as joias elas trincam. Um jeito, né? E teve um lance muito simbólico pra mim no começo do jogo, que me deixou preocupado em relação ao São Paulo. Quando a bola é recuada pro Jandrei, nos primeiros segundos de partida, e ele não joga. Ele espera o ataque do Palmeiras pressioná-lo pra sair jogando. Me pareceu que o São Paulo entrou pra esse jogo sentado em cima da vantagem da primeira partida. Eu tô correto ou não? Não. O Jandrei, desde o primeiro minuto, ele tava fazendo cera. Tava corretíssimo. O Rogério agora fica de demagogia, é o que eu tô falando, discursinho patético, medíocre e sabe, mais do mesmo. O São Paulo entrou sentado em cima da vantagem, pensou que ia cozinhar o Galo, ia fazer um jogo de 0x0, 1x1 ou 1x0 pro Palmeiras no máximo. Foi humilhado, foi assim, um vareio de bola. Se o Palmeiras mantém a intensidade dos 20 primeiros minutos, ia ser 10-12x0. Ah, quem pede pra ele não tomar ação, eu já fui goleiro, quem pede pra ele não tomar ação antes que o adversário se projete pra cima dele, porque senão você não cria superioridade numérica pra tentar sair jogando. Quando o goleiro toma uma ação antes que o atacante chegue até ele, você passa a deixar de jogar um 11 contra 10 e joga um 10 contra 10. Ah, parecia sim que ele tava buscando isso. Parecia que o Palmeiras tinha 15 jogadores em campo. Contra 10. Então ele tá correto em não tomar ação enquanto o jogador não venha em sua direção pra dar o primeiro passe. Agora hoje nós tivemos pouca construção de jogo, poucos passes, quanto a gente costuma fazer de bom. E muita bola longa, mas mesmo nas bolas longas nós... E não tirou Igor Gomes. Manteve Igor Gomes até o final. Não conseguimos sustentar essa bola. Mas essa impressão que você teve, realmente, ela não tem... Não foi por isso que nós não conquistamos a vitória ou o título, né? Não levamos o título hoje. Cara, é triste, como eu falei. A gente fica até meio consternado, não tem muito o que dizer, porque eu tava preparado pra ganhar, pra perder, pra sofrer, mas ser humilhado do jeito que foi, não tava, porque... os últimos jogos demonstravam uma mudança de postura. Não é nem técnica. Cara, eu sei que o Nicão não é o melhor 10 do Brasil. Eu sei que o elenco do São Paulo é limitado. Eu sei, a gente sabe, o torcedor. De novo, eu não preciso que o Rogério venha aqui e me diga a coisa óbvia. Eu não preciso ouvir obviedades do Rogério Ceni. Preciso ouvir a verdade. Eu preciso olhar pra esse cara e falar, cara, esse cara me representa. Preciso olhar pra esse time do São Paulo e falar, esse time me representa. Pode perder, pode ficar 10 anos sem ganhar nada, mas me representa, entra em campo e deixa a vida ali. Porque no final do mês recebe pra isso. Porque sabe que representa 20 milhões de torcedores que amam esse clube, que hoje foram trabalhar de cabeça quente, tiveram que aguentar mais um monte de humilhação, de zoação. Isso é normal do futebol, não tô falando que isso tem que acabar, não. Enquanto você lida com coisas no caráter de brincadeira, ok. Eu só acho errado quando vira homofobia, quando vira crime, enfim... bom, por exemplo, teve o lance do Caleri lá e todo mundo ficou indignado, né? Tem um monte de cara que nunca falou, eu vi até político, um bando de come e dorme que não faz merda nenhuma pra melhorar o país, deputado federal, falando, o Caleri isso, que absurdo, não sei o quê. A atitude do Caleri foi errada sim, mas eu não entendo, te juro que não entendo o menino que tava ali, que é filmado por outros meninos, então já era combinada aquela situação. E foi ali pra provocar um time que foi humilhado em campo. Os caras estavam nitidamente cabeça quente. Não sabe perder, não sabe... Eu acho que esse discursinho é muito fácil quando você faz ele do conforto da sua casa. O cara, ele tava errado, pediu desculpa. Tem que sim ressarcir o menino, pagar o celular. Tem que repensar algumas coisas, porque ele é uma figura pública. Mas eu acho que sabe, o que tem de imbecil querendo surfar em hype negativo, querendo surfar onda, olha o que tá rolando com esse mendigo aí, esse morador de rua que fez o que fez com a mulher lá. Então, é um monte de imbecil que não sabe o que fala. E aí é engraçado que esse mesmo pessoal não fala nada de jogador que agride a esposa,
de jogador que tem atitude homofóbica, ué, você tá chamando o seu adversário de Bambi, disso, daquilo, você tá querendo denegrir, atacar a imagem dele com um cunho homofóbico, né? Eu acho assim, eu tenho minha opinião sobre esse tipo de situação. Eu acho que a zoação é maneira, é do futebol, faz parte. O futebol, o mundo todo, tá muito chato, tá muito, sabe, sensível. Eu entendo e eu acho que sim, ok. Esse é um ponto. O outro ponto é que parece que a nossa indignação é seletiva. O tanto de jornalista esclarecido, cheio de diploma, que eu vi falando merda, digitando merda sobre um monte de coisa. Tanto de gente que faz anúncio, coloca a camisa do São Paulo, vai apresentar a camisa nova do São Paulo lá e sabe, se aproveita do clube, zoando o clube nas redes sociais. E a diretoria não tá nem aí. Por quê? Porque não existe mais pessoas que amam de fato São Paulo trabalhando lá dentro. Porcentagem deve ser mínima, ínfima, e isso até jogador. Que deve ter de jogador que torce para outro time lá, que não tá nem aí. Ou o Arboleda, a postura que o Arboleda tem. Acho que a postura do Arboleda é a postura de alguém que tá preocupado com o São Paulo, preocupado com a torcida. A postura que, sabe, monte tem ali. Pô, é abril e tem jogador que tá gordo ainda. É abril, os caras têm nutricionista, alimentação. Cara, se me dá nutricionista, alimentação, academia, fisioterapia, preparo tudo, eu entro em forma antes do Nicão, do Éder, eu jogo nesse meio campo de São Paulo aí. Enfim, é isso. Eu não vou falar que é o fundo do poço, porque em se tratar de São Paulo, a gente nunca sabe quando é, né? Mas espero que você tenha de alguma forma digerido essa situação, torcedor são paulino, do jogo de ontem, e que a gente possa, né, sei lá, continuar cobrando esses caras e ver um São Paulo diferente aí pro resto da temporada. Sinceramente, com o que a gente tem de material aí, né, de fatos e situações, às vezes é difícil acreditar, mas a gente não pode esquecer que o São Paulo é o clube da fé. Espero que você tenha gostado aí do vídeo. Dá uma força aí pro seu camarada, curte, compartilha, inscreva-se no canal, envia para mais pessoas que gostam de futebol, gostam de São Paulo. Tamo junto, até o próximo vídeo e valeu!